Mas estamos aqui.
E eu queria que você soubesse que eu te amo muito, muito. E que tudo que a gente viveu até aqui foi a melhor parte da minha vida. Eu peço a Deus muito, muito, para que Ele me abençoe. Para que Ele abençoe você. E que a gente consiga mais 10, 20, 30, 40 anos. Porque tudo que eu mais quero nessa vida é ter uma família com você. É acabar a minha vida do seu lado. Juntos, como sempre foi. Amo você. E a gente se vê lá daqui a pouco. Goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you the reason. There goes my head shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding, and I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure that the dark, I'd spend every hour of every day keeping you safe. And I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need what I've broken, 'cause I need you to see that you are the real.